Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Bienvenidos a tu segmento Esto Tu Casa, aquí por Esto TV. Estamos dando inicio a la segunda parte de esta super materia con nuestro gran amigo, el cientista, el pensador y ahora sí que el movedor de masas, porque todo lo que está por venir, él está haciendo un parteaguas, Paulo Kev. Vamos a continuar con esta materia. ¿Y para cuándo você acredita que comenzaremos a vivir ya en esa nueva generación? Porque con certeza va a ser un parteaguas, va a ser un antes de y después de. Sí. ¿Cuánto tiempo você acredita que no solo Brasil, sino el mundo entero precise para modificar esa, agora sí que esa enseñanza ya preconcebida, ya ese, como te falei, estábamos en una zona de conforto, sí. Y hoy, você, como otros cientistas, principalmente en este caso, você que está aquí conosco, está colocando este debate y está demostrando que existe esa posibilidad, sí. Y obviamente tengo certeza que son y serán cada vez más los interesados en entrar, porque esto vira negocio. Então, obviamente, vão ser mais os que vão querer estar envolvidos nesta revolução de este novo conceito de aproveitamento da energia. Então, para quando você vislumbra que a gente possa já viver, não 100%, porém, que já comencemos a estar vivendo nesse momento? Então, eu tenho que fazer jus a alguns pensadores que eu utilizei como assim, deram um input, uhum, para que isso fosse conceituado de maneira a chegar num lugar comum, né? Então, existem duas revoluções industriais, né, que nós conhecemos, como a primeira revolução industrial, quando o vapor foi dominado, né? Então, ali foi uma primeira revolução, a força humana, a tração humana foi substituída pelo vapor. Então, uma manipulação da energia primária, né, fogo, calor, e depois transformada em vapor. Depois veio a segunda, na década de início do século passado, final do século XIX, início do século XX, foi o domínio da eletricidade junto com o petróleo, que também foi considerada a segunda revolução industrial. Existe um cientista, um pensador, um visionário, chamado Jeremy Rifkin, que é americano e europeu, ele anda consultoria, e ele escreveu um livro em 2002, chamado Economia do Hidrogênio. A tese dele era que o hidrogênio, como um dos principais combustíveis, né, elementos que geram energia limpa, podem ser queimados e viram água, não deixa nenhum subproduto, CO2, gases de efeito estufa. Esse livro foi escrito em 2002 com essa pretensão, mas como ele era um visionário, ele não tinha o domínio tecnológico para colocar isso no âmbito do controle ou da indústria ou do próprio usuário para que chegasse. E eu, tendo acesso a esse livro dele, e depois mandei para ele, a gente trocou alguns e-mails aí, o que aconteceu foi que ele esteve no Brasil em 2011. E aí ele escreveu um outro livro, no final de 2011 para 2012, um pouquinho antes da Rio Mais 20, ele escreveu um livro chamado A Terceira Revolução Industrial. E junto com ele veio um outro visionário, chamado Daniel Irge, consultor do Pentágono, e também escreveu um livro mais ou menos na mesma linha, dizendo O Ocaso do Petróleo. The Quest, o nome do livro. Então, a Terceira Revolução Industrial e o caso The Quest, que é o caso do petróleo. E eles falam simplesmente o seguinte: só será possível entrarmos numa terceira revolução industrial, quer dizer, olha o tamanho, no momento que houver uma maneira totalmente diferente de se conceber o despacho e o armazenamento de energia. Exato. E o nome disso chama-se Circuito Integrador de Geração Universal, com armazenamento e desacoplamento de carga energética, que é o nome técnico do projeto, e o qual eles tiveram acesso em 2011. Então, o que ocorre é o seguinte: essa transição não é uma coisa assim. Não, eu sei. Tem que se convencer a engenharia aqui no Brasil, tem que se convencer os planejadores. Então, tem que há uma migração, e isso eu estou fazendo há 10 anos. Olha, isso começou em 2007. Né? Primeira palestra que eu dei sobre isso foi Hidrogênio Já! E dali para cá é o trabalho, olha onde nós já chegamos, né? Então, esse trabalho é de convencimento, é de mostrar eficiência.
Não pode haver rupturas com os modelos de negócio atualmente, nem financeiro e tampouco de indústria. Então você tem que fazer um convencimento. E de 2011, né, quando esses livros foram escritos, quando isso circulou nos Estados Unidos, eu sei que o DOE americano já está fazendo alguns planejamentos baseados nesse conceito, né, conceito de sistemas de corrente contínua. É uma corrente contínua especial, não é uma corrente contínua como todo mundo conhece, o nome técnico é corrente contínua modulada, né. Então é uma ruptura de todo o planejamento, mas tem que ser feito com muita responsabilidade. Porque não podemos jogar a carga desse equívoco tecnológico, né, porque foi um equívoco lá atrás por falta de equipamentos, né, nas costas de ninguém, nem da engenharia, nem do planejamento, nem do governo, de ninguém. É uma questão de momento histórico. Houve um caminho, agora tem que estar aparecendo um atalho que pode reorganizar o nosso modelo de desenvolvimento. Sair de um modelo totalmente autofágico, eu considero, que é o modelo atual, mundial, não é Brasil não, mundialmente. Então você, para manter a economia nos níveis que estão, os seus derivativos financeiros, sem mais controle, você tem que praticamente causar uma situação muito, vamos dizer assim, propícia à necessidade de queimar energia para se manter economicamente ativo. Esse processo é justamente o equilíbrio desse, de tal forma que você não precisa entrar nessa autofagia para se manter economicamente viável. Então, isso é um processo que já está no ponto de se tomar as atitudes necessárias para que haja não vou dizer uma mudança radical, mas uma mudança de planejamento. É uma questão de planejamento de médio e curto prazo. Existem medidas que podem se tomar imediatamente, mas para isso você tem que estar no modelo político equilibrado. Não, então, digamos que estamos seguindo a ordem, primeiro a hipótese, depois a teoria, depois a fórmula e depois começar a trabalhar. Estaríamos, por assim dizer, na metade do processo ou já estamos um pouquinho mais avançados? Estou no último 3/4. No último 3/4, isso é maravilhoso. E a realidade é que poderíamos ficar com... Bom, eu poderia, eu não sei se vocês estão tão interessados como eu, poderíamos ficar conversando com você a noite inteira. Aqui já colocaríamos um vinho e poderíamos continuar conversando e conversando, porque realmente você é uma, não só uma fonte de informação, sino uma fonte de inspiração para ter um melhor amanhã, um melhor hoje e um melhor amanhã. Os meus votos são porque isso aí se transforme numa realidade prontamente. Tomara que todos aqueles que têm o poder de tomar uma decisão assim, de fazer essa revolução e de tomá-la realmente como uma opção e como uma proposta para, a partir de agora, mudar esse conceito, que eu sei que não vai ser de noite para dia, que vai tomar um tempo, escutem, analisem e levem a sério toda essa proposta, porque eu acredito mesmo que, assim como você bem falou, que nada sem energia elétrica neste momento funciona, absolutamente nada. Se nós temos a capacidade de ter maior quantidade de energia sustentável para poder distribuí-la e para poder administrá-la, teríamos ainda muitas mais possibilidades de chegar muito além do que a gente pode imaginar. Então, parabéns, Paulo, parabéns pela tua iniciativa, parabéns pela tua tenacidade e agora sim que tua teimosidade de dizer: eu quero, eu acredito, eu estou estudando e eu vou para lá. Muito obrigado. Eu não sei se você quer dizer algumas palavras para finalizar esta matéria, algumas palavras para o mundo inteiro. Ok. O livro que falou sobre o ocaso do petróleo, que é o grande vilão da sustentabilidade mundial, praticamente petróleo, gás e o carvão, o hidrogênio passa a ser uma saída sustentabilíssima. Não que ele vá concorrer, mas ele pode viabilizar a sustentabilidade do combustível e a questão da elétrica. Então, com isso, nós fechamos o pacote, vamos chamar assim, tá? De soluções para o equilíbrio de desenvolvimento. Nossa vida econômica está fundada nesses dois processos: energia elétrica de um lado
petróleo, carro e tudo que vem junto. Então são dois vetores que praticamente nos ocupam 80, 90% da nossa vida diária, preocupado com isso, né? Então, com a entrada do hidrogênio, com a entrada desse sistema de armazenamento de energia com corrente contínua, nós faremos a equalização do sistema energético, porque aí não importa qual é a fonte primária, e aí nós teremos um impacto econômico 100% sinergético. Esse é o mote. Amém, amém. E eu já estou impaciente, eu já quero ver. Tomara que aconteça logo e no momento em que você tiver mais notícias, que você agora tiver mais novidades e avanços, você me chama, entra em contato, marcamos outra entrevista, que será um prazer receber você. E se você quiser novamente estar aqui com a gente, será sempre bem-vindo. Muito obrigado também. Muito obrigado e muitas graças a todos vocês que estão acompanhando-nos. Estoy segurísimo que ustedes también se quedaron con la boca abierta y en muchas ocasiones cuando no sabemos del tema es mejor no hablar y es mejor escuchar. Eso fue lo que el día de hoy sucedió. Es tanta la información que es importante poner atención, es importante que tener la conciencia sobre la ciencia que está nos y que nos rebasó hace mucho tiempo, pero que en este momento va a transformar nuestra vida y nuestro día a día. Les mando un fuerte abrazo, no se olviden, Esto TV, el eco de tu voz más allá de las fronteras, nos puedes seguir en cualquiera de las redes sociales que han estado apareciendo aquí en pantalla. Si tienes alguna duda, entra en contacto vía email. estotv@estotv.com y no te olvides, esto tu casa o reflexo de una idea en armonía.